Inquilina nova. É a lojista lá do salão de beleza. Ajuda lá, Latim, vai. Não, pode não, pode não. Pode não, cara? Negócio de empoderamento, cara. Ô, delícia! A Galeria Futuro dos anos 70 era um dos lugares mais bem frequentados do Rio de Janeiro. Mas o mais importante é que foi aqui nesse lugar que eu conheci os dois caras mais esquisitos do mundo. Esse é o Kodak, ó. Ele é dono de uma loja de fotografia irada. O Ed, ele tem um estande de mágica bem no meio do saguão principal. Esse aí sou eu, né, gente? Valentim. Hoje sou gerente. E o único funcionário da locadora de vídeo. Essa aqui é a Galeria Futuro nos dias de hoje. Eu não acredito. Esse aqui é aquele do jogo da cobrinha. É o celular mais seguro do mundo, esse aí. Esse é o que explode. Essa reunião é para oficializar a venda da galeria. A gente tá ultrapassado, cara. O futuro já chegou, tá aqui, ó. Mobile Man. Se alguém tiver uma ideia melhor para pagar R$953 mil... Deixou essa parada aqui no fundo da minha loja. É como se fosse a pílula da felicidade instantânea. Tudo bem com a senhora? Tô ótimo, não podia estar melhor. Aliás, amanhã eu vou passar lá pra pegar mais um. Daquele filminho, sabe? Vou ficar muito rico vendendo essa linha! Salvar a galeria era o que eu mais queria. Pai, eu amei esse carro! Mas meu pai e minha mãe me ensinaram a ser honesto. Eu faço pornô. Não, sou maquiadora. Sou maquiadora de filme pornô. Charles Bronson. Tô com tesão. Muito sem graça, porque eu não sabia como falar com você, porque eu sei que você é gay. Eu sou gay, não. Ah, não? Não sou, não. Nada contra. Sim. Eu tenho até uns amigos que são também, mas... Patrão, sabe a galeria que eu falei? Tem uma parada estranha rolando. É possível que ninguém prenda esse homem! Deus, Zica. Eu achei que seria feliz pra sempre aqui nesse lugar. Mas isso acontece nos filmes. Ai, meu caralho. Galeria Futuro. Calma aí, namorada. Essa porra explode, hein? Tá aqui, cara.